Então, estamos aqui mais um dia com a Cíntia para falar sobre gestão financeira. O tema de hoje ela vai dar dicas, ferramentas para melhorar esse controle financeiro, né, Cíntia? Exatamente. E aí, você usa muitas essas ferramentas no Todo dia a dia, dia? né? Da vida pessoal e das empresas. Sim, a gente falou um pouquinho, né, Sim. sobre ferramenta ontem. Então, é isso. Quem estiver assistindo a gente, já vou para os recadinhos, então. Sim, vamos lá, depois eu falo sobre mim. Só para eu fazer os recadinhos e depois a gente volta ali na Cintia, então. Quem está assistindo a gente pelas redes sociais, pelo Instagram e pelo Facebook, essa live ela é um conteúdo exclusivo para alunos aqui da Voito, que fazem parte do nosso plano de assinatura, que é a Voito Premium. Então, se você está assistindo a gente pelas redes sociais e quer ter acesso a esse material, a certificado de participação, convido vocês a se tornarem um aluno premium. É só ir lá no nosso site, buscar por plano premium, para ter acesso a esse material, vários cursos, inclusive o curso da Cintia de Gestão Financeira. E é isso. Então vamos lá, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre controle financeiro, né, que a Ana já adiantou pra gente. Para você que não teve a oportunidade de assistir as duas aulas anteriores, vou só me apresentar. Eu me chamo Cintia, sou consultora financeira, formei em engenharia de produção pela UFJF e me especializei em finanças também pela mesma instituição. Trabalhava com consultoria de gestão antes de me especializar em finanças. Depois continuei trabalhando também, mas aí mudei um pouquinho o foco mais para consultoria financeira. E hoje eu atuo em algumas empresas auxiliando nessa busca de resultados aí mais conscientes através do planejamento e do controle financeiro. Bom, para a gente começar aí, vamos a alguns questionamentos impactantes para você perceber se você tem controle financeiro ou não, né? Então, hoje, se eu te perguntasse quais valores entram e saem da sua empresa, você saberia me responder? Você sabe quais são suas receitas, suas entradas, suas despesas, seus custos, até na sua vida pessoal também, você sabe o que entra e sai? Você sabe me dizer com confiança e com precisão qual que é o seu lucro, o lucro da sua empresa, o lucro do seu negócio, quanto você tem em caixa, né? Qual que é o lucro e qual que é o caixa, que são coisas diferentes? Você sabe me falar o que que você tem a pagar e o que que você tem a receber? Então, essas são alguns dos benefícios que a gente colhe ao estabelecer um controle financeiro na nossa organização. E essas, gente, são perguntas básicas que a gente nem tá falando de um controle financeiro super robusto e complexo. A gente está falando de um controle financeiro básico, né? Todo empreendedor deveria saber o que entra e o que sai. Todo empreendedor deveria saber qual que é o lucro e o caixa do seu negócio, tá? E a gente vai aprender um pouquinho sobre isso aqui hoje. Lembrando que pode participar pelo chat, né? Deixar dúvida, Exatamente. comentário, que a gente está aqui para responder, né? Quanto mais interação, melhor. Bom, vamos lá. A gente vai falar hoje então sobre o que é o controle financeiro. Depois disso, eu vou falar sobre o fluxo de caixa, que é a principal ferramenta de controle financeiro. Vou dar algumas dicas sobre a diferença entre o fluxo de caixa e a DRE. Depois, a gente vai falar sobre o capital de giro, que é uma outra ferramenta para controle, e também sobre gestão de estoques. O que é o controle financeiro, então? É um conjunto de atividades que são desenvolvidas com o intuito de obter resultados financeiros positivos na sua organização, mas mais do que isso, né? Na verdade, não mais do que isso. A gente obtém resultado financeiro na nossa organização a partir da sistematização do controle, porque eu só consigo saber se eu tenho resultados financeiros positivos, né? Eu só consigo galgar novos degraus na minha empresa se antes eu faço o controle e sei onde eu estou. A gente até falou um pouquinho sobre isso ontem, que eu só consigo subir um degrau se eu sei em que degrau eu estou, né? E se eu sei onde eu estou pisando, que é muito importante também. Então, o controle financeiro, ele nada mais é do que ter consciência de qual é a minha situação financeira real, né? Planejar parte do controle, e o controle também vem depois do planejamento. Então, o controle, ele é sempre importante. Não adianta planejar se depois eu não acompanhar e não controlar. E o controle, ele é base também do planejamento do ano seguinte. Então, ele é muito importante. E aí a gente tem até aquela frase famosa, né, que a gente não gerencia o que a gente não mede. Então eu só consigo saber quais são os meus resultados financeiros se eu meço, ou seja, se eu faço controle em cima deles.
O que que é importante aí, o que que o controle financeiro vai ajudar a gente? Vai ajudar a reduzir os custos e, principalmente, identificar quais setores e em quais lados do meu negócio eu preciso trabalhar, né? Se é na produção, se é na parte administrativa, se é com mão de obra, se é com matéria-prima. É só quando eu faço um controle apurado que eu consigo trabalhar melhor esses custos e reduzi-los, que eu só vou conseguir reduzi-los se eu tiver um controle efetivo sobre eles. Manutenção financeira, é só com controle financeiro que eu consigo entender mais ou menos qual que é o meu patamar ao longo do mês e se vai sobrar dinheiro, se vai faltar dinheiro, se eu vou ter dinheiro para investir, se eu não vou ter dinheiro para investir, né? Então me ajuda a ter mais estabilidade ao longo dos meses. E por fim, maximizar os lucros, porque eu só consigo fazer novos investimentos, eu só consigo trabalhar melhor minha operação se eu faço um controle financeiro efetivo e eficaz também. Bom, então vamos para as ferramentas de fato, né? Vocês estão ansiosos para conhecer. A primeira é o fluxo de caixa, é a ferramenta mais famosa de controle. Acho que todo mundo conhece o fluxo de caixa, pelo menos vamos falar, né? E às vezes faz sem ter intenção que aquilo é tipo um fluxo de caixa. É, eu acho isso legal porque, assim, na verdade, o que mais ajuda as pessoas é a ideia do negócio. Não precisa ser um modelo pré-definido, né? Lógico que isso vai ajudar a gente a ter um modelo, que você não tem que construir um modelo. Mas se você fizer a ideia do fluxo de caixa, já vai ajudar bastante, né? Melhor do que não fazer nada. Você deu exemplo, né? Às vezes a gente anotar alguma coisa num saco de pão, exatamente, já é o gerenciamento. Já é o fluxo de caixa. Não saco de pão, mas é o fluxo de caixa, né? Então, o fluxo de caixa, ele é uma forma de controlar as entradas e as saídas do nosso negócio ou da nossa vida, né? Isso aqui é um exemplo gráfico do que é o fluxo de caixa, porque na prática a gente vai ver isso numericamente, né? O que entra menos o que sai. Mas graficamente, uma forma de representar o fluxo de caixa é: setas vermelhas para baixo são saídas, setas verdes para cima são entradas. Então, por exemplo, eu fiz um investimento tal que no tempo zero eu desembolsei R$100. E aí no tempo 1, suponhamos que seja mês, né? No mês 1, entrou R$50 no meu negócio. No mês 2, entrou R$80. No mês 3, saiu R$10. No mês 4, entrou R$20. Então, isso é uma forma gráfica de mostrar, tá? Na prática, a gente não trabalha com isso no dia a dia, porque senão ia ficar um gráfico gigantesco. Então, eu vou até mostrar aqui um pouco mais pra frente pra vocês o modelo que a gente utiliza, né? Um modelo mais simples. Mas por que que é importante a gente entender quais são as entradas e as saídas do nosso negócio? Porque a gente precisa gerenciar esses gastos, a gente precisa gerenciar essas entradas e a gente só gerencia o que a gente está vendo, o que é visual pra gente, senão a gente acaba se perdendo nesses gastos, né? Isso assegura o controle financeiro, controle no sentido de controlar o que sai mesmo, porque se a gente não sabe o que está saindo, a gente acaba gastando mais do que pode, né? Na empresa e na vida pessoal também. Então, com o fluxo de caixa, a gente se assegura melhor nesse aspecto de controle. Garante o planejamento financeiro, que é o que eu já falei aqui, né? O fluxo de caixa do ano anterior, ele é insumo para a confecção do orçamento do ano posterior. Então, esse controle de fluxo de caixa também vai ajudar para o próximo período. E, por conta de tudo isso, é o fluxo de caixa que vai te apoiar na tomada de decisão e que você vai entender exatamente em qual lugar, né, que eu vou trabalhar. Se eu preciso aumentar a receita, se eu preciso reduzir custos, se eu preciso reduzir despesa fixa, é olhando para o fluxo de caixa que eu vou conseguir tomar decisões mais conscientes. Todas essas ações, então, vão diminuir a necessidade de capital de giro, né? O fluxo de caixa, então, é a primeira ferramenta de controle. O capital de giro é a segunda, que a gente vai falar daqui a pouquinho. Mas se eu gerencio bem meu fluxo de caixa, diminui a minha necessidade de capital de giro. Me ajuda a ter um fluxo de caixa positivo, porque eu vou controlar financeiramente, né? Então eu vou segurar mais, eu não vou correr o risco de ficar negativo no final do mês. E eu planejar, inclusive, o controle de estoque. Porque se eu vejo que tem muita saída de custo da mercadoria, quer dizer que o meu estoque está aumentando. Então, uma das formas da gente ver isso, né? Uma das empresas que eu trabalho, a gente verifica muito estoque através desse confronto entre o que saiu para pagamento de fornecedor e o que custou a mercadoria vendida. Essa é a grande chave da diferença entre uma DRE e um fluxo de caixa. O que que você vai ver na DRE? A competência, ou seja, eu vendi 10 computadores no mês. O quanto esses computadores me custaram, tá? Então eu vendi 10 computadores a R$2.000, né? De faturamento foram R$20.000, mas eles me custam
R$ 1.000. Então, de custo foi R$ 10.000. Mas possivelmente eu comprei mais do que R$ 10.000, porque eu guardei em estoque. Então, se eu vejo lá um fluxo de caixa, o custo da mercadoria vendida, R$ 10.000. Pagamento ao fornecedor, R$ 20.000, quer dizer que eu dobrei meu estoque. Uhum. Eu dobrei meu estoque, não, eu comprei o dobro do que eu vendi. Então, eu aumentei o meu estoque. E aí que a gente vai analisando, será que era preciso isso? Será que eu preciso dessa quantidade a mais de estoque, né? E até para planejar o que você vai comprar depois do seu estoque, né? Exatamente. Existem várias ferramentas de gestão de estoque, né? Que aí é mais da área de gestão de estoque, mas a área financeira visualiza muito bem gestão de estoque confrontando DRE e fluxo de caixa, tá? E lembrando que estoque é dinheiro parado, não é uma boa ficar mantendo estoques altos, né? Empresa de produto, cliente de produtos, precisa ficar atenta a isso, deterioração e tudo mais. Esse aqui é um modelo de fluxo de caixa simples, né? Precisa ver como que é simples você produzir aí e construir o seu fluxo de caixa. Ele mostra qual que é o saldo inicial, ou seja, quanto que eu já tenho em caixa, né? Uma informação que eu não posso deixar de considerar, porque depois eu vou somar com o caixa do período e ter o saldo final. Mostra quanto que entrou no meu caixa. Aí observem só a separação que esse modelo que faz. Recebimento do quarto trimestre, né? De vendas do quarto trimestre, recebimento do primeiro trimestre, segundo trimestre, terceiro trimestre, quarto trimestre. Por que que ele faz essa separação? Porque uma outra grande diferença entre a DRE e o fluxo de caixa é que a DRE ela mostra quantos computadores eu vendi naquele mês. O fluxo de caixa mostra quantos em dinheiro eu recebi naquele mês. Não necessariamente os 10 computadores que eu vendi nesse mês entraram no meu caixa nesse mês. Então, nesse mês entraram 2 computadores que eu vendi há 2 meses atrás e desses 10 entraram só 5, né? Ou foi parcelado e aí tem uma conta muito mais complexa do que essa que eu tô fazendo aqui a título de demonstração. Mas aqui ele separa isso, por exemplo, vamos supor que isso aqui é janeiro. Então, em janeiro ele recebeu R$ 50.000 que foi referente à venda lá no quarto trimestre, né? Em janeiro ele recebeu 590 mil, que foi venda referente ao primeiro trimestre, que foi venda feita em janeiro mesmo, tá? Na verdade, isso aqui tá aparecendo que são trimestres, né? Então, isso aqui é primeiro trimestre, segundo trimestre. No segundo trimestre, eu recebi 196 mil, que foi lá no primeiro trimestre que eu fiz. No segundo trimestre, eu recebi 768 mil, que foi venda do segundo trimestre. Então, ele faz essa separação até pro gestor financeiro entender. Eu recebo quanto à vista? Então, ele recebeu à vista 738 de 935, né? O resto foi pago de parcelamento, foi pago de coisas que ele vendeu lá atrás, tá? Então, essa é uma grande diferença também entre a DRE e o fluxo de caixa. E aqui na saída de caixa, no fluxo de caixa não tem obrigatoriedade de você separar em contas de custo, né? Você pode colocar tudo junto, fornecedor, salário, comissão, marketing. Eu já gosto de deixar o fluxo de caixa separadinho como eu deixo a DRE. Então, eu separo em custos, por exemplo, fornecedor é um custo, né? Comissão é uma despesa variável. Por que é uma despesa variável? Eu só tenho essa despesa se eu tiver venda, é comissão sobre venda, né? Então, ela não é uma despesa fixa para mim, bem como fornecedor não é. Eu só tenho se eu produzo, eu só tenho se eu vendo. E aí, eu deixo as despesas fixas para baixo, que é salário. Salário eu tenho que pagar independente se eu vender ou não. Marketing, eu acabo pagando se eu vender ou não, né? As campanhas do Facebook que a gente tem, um orçamento fixo. Uhum. Se vender, maravilha, se não vender, eu vou pagar o Facebook no fim do mês. Uhum. Seguros, viagens, então as despesas fixas eu acabo deixando para baixo, para mentalmente, para mim, facilita na gestão, tá? Mas no fluxo de caixa não tem essa obrigatoriedade. Na DRE tem essa estrutura de separação. E no final mostra aí qual foi o saldo final, né? Do período mais o que eu tinha. Aí você pode colocar até uma outra linha aqui, saldo do período e depois saldo final, para você entender quanto que você teve de caixa naquele período, mais o que tinha inicialmente, tá? Lembrando que eu frisei a palavra de caixa aqui, porque algumas pessoas olham para o fluxo de caixa e falam, eu tive um lucro de 92 mil. E não, você não teve um lucro de 92 mil. Você teve um caixa acumulado de 92 mil. Lucro eu só vejo lá na DRE. Porque lucro é venda do primeiro trimestre no primeiro trimestre, independente se eu recebi ou não. Tá? A DRE ela não leva em conta, por exemplo, inadimplência. Se o cliente não me pagar, tá aparecendo lá na DRE que eu vendi para ele. Uma outra questão também, investimento não entra na DRE dessa forma, né? A gente vê o lucro operacional. Por quê?
Eu poderia não ter feito investimento. Então, o quanto a minha operação rende é diferente do fluxo de caixa, tá? Então, a gente precisa entender que são dois controles que funcionam juntos. Quem tem acesso ao curso de gestão financeira completo da Voito, tem todas essas explicações detalhadas. Aqui a gente escolheu mostrar só o fluxo de caixa e mais outras duas ferramentas, porque o fluxo de caixa, em termos de controle do dinheiro, é melhor. Mas se eu quero controlar lucro, aí é a DRE que eu uso, tá? Não é o fluxo de caixa. Eu tô frisando bem isso porque eu trabalho em pequenas empresas e eu vejo que isso é um erro corriqueiro. Eu já cheguei em pequena empresa que a pessoa falou assim: não, a minha operação dá prejuízo. Aí você viu o fluxo de caixa, tava negativo mesmo. Mas tava negativo porque tinha uma gestão de estoque péssima. A cada mês, a conta de fornecedores era muito maior do que a conta de custo da mercadoria vendida. Então a pessoa vendia 10 computadores e comprava 30. Aí não tem negócio que sobrevive, tá? Então isso é muito importante a gente frisar também. E Cíntia, só para complementar, a gente tem artigo sobre tudo isso lá no blog, de graça. O que que é DRE, o que que é fluxo de caixa, inclusive planilhas prontas. A gente tem umas três planilhas de fluxo de caixa, tem diário, tem Ai, maravilha. mensal. Então fica aí a dica para você que já quer aplicar essa dica da Cíntia, pega a planilha, baixa, vai lá no nosso blog e começa a mensurar e Isso. gerenciar, né? É isso aí. Bom, então o fluxo de caixa é a primeira ferramenta. E a segunda ferramenta que a gente vai falar agora é sobre o capital de giro. Muito importante nas organizações também. O que é o capital de giro? É a reserva de dinheiro que você tem que ter para fazer o seu negócio girar. Principalmente no início de um negócio, né? E um negócio começa a dar lucro imediatamente. Então eu preciso de caixa para sustentar esse negócio durante um tempo. O cálculo da necessidade de capital de giro, ele vem através de três indicadores básicos, que é o prazo médio de pagamento, o prazo médio de estocagem e o prazo médio de recebimento. O que que é isso? O prazo médio de pagamento é o prazo que o meu fornecedor me dá para eu pagar. Então, voltando para a empresa de computador, eu compro um notebook hoje do meu fornecedor para eu revender. Quanto ele me dá de prazo para eu pagar? 30 dias. Ok, meu prazo médio de pagamento são 30 dias, tá? Lógico que se eu tenho uma empresa com vários produtos, eu tenho uma forma de cálculo mais complexa. Para eu calcular o meu prazo de pagamento, eu preciso usar DRE, DRE e balanço patrimonial. Através desses dois balancetes, né, desses dois demonstrativos, que eu tenho o cálculo preciso do prazo médio de pagamento. Mas o conceito é esse: o prazo médio de pagamento é quanto tempo em média eu demoro para pagar o meu fornecedor. O prazo médio de estocagem é o quanto tempo, em média, eu demoro estocando a mercadoria que eu comprei, né? Então, beleza, eu tenho 30 dias para pagar, mas eu estoco mais ou menos por 40 dias. É um outro indicador. Demoro 40 dias para vender um notebook que eu comprei. E o outro indicador é o prazo médio de recebimento, que é: eu vendo para o meu cliente hoje, em quanto tempo, em média, ele me pagou totalmente esse notebook? Tá? Então, são três indicadores que vão me ajudar a calcular o indicador de necessidade de capital de giro. Lembrando que o cálculo desses indicadores é feito a partir da DRE e do balanço patrimonial. Bom, vamos ver graficamente o primeiro caso aqui, que é um caso que eu pago meu fornecedor antes de receber do meu cliente. Ou seja, eu tenho que ter dinheiro. Porque primeiro eu vou pagar o meu fornecedor e só depois eu vou receber do meu cliente. Então, aqui nesse tempo eu comprei a mercadoria e ele me deu, vamos supor, 30 dias de prazo de pagamento, tá? Então eu tenho prazo médio de pagamento igual a 30 dias, que é do período que eu compro até o pagamento, até o período que eu pago. Depois eu tenho um outro período, que é o período da venda da mercadoria. Suponhamos que aqui sejam mais 30 dias, ou seja, o meu prazo médio de estocagem são 60 dias. Supondo, né? Comprei no dia zero, vendi no dia 60. Então, eu tenho prazo médio de estocagem de 60 dias, com prazo médio de pagamento de 30 dias. E aí, depois, o meu cliente me demora mais 30 dias para me pagar, do tempo que eu vendo até o tempo que ele me paga, são 30 dias. O ciclo de caixa, então, vai do período que eu pago até o período que eu recebo pela minha mercadoria, né? Que aqui no caso seria os 30 dias que ele demora para me pagar, mais os 30 que eu ficou entre o pagamento e a venda da mercadoria. Então seria aqui um ciclo de caixa de 60 dias. O que que significa isso? Que durante 60 dias eu tô sem dinheiro, eu não tenho dinheiro nenhum. Eu paguei pro fornecedor e fiquei sem dinheiro.
tá? Então é um ciclo de caixa que a gente chama de negativo, ou seja, eu preciso de dinheiro para fazer o meu negócio girar. A maioria dos negócios são assim. A maioria dos negócios tem um prazo de pagamento bem curto e um prazo de recebimento longo. Ainda mais que hoje a gente divide no cartão pro cliente 12 vezes, então assim, a gente demora a receber do cliente. Por isso é importante esse indicador de necessidade de capital de giro, para eu entender que muitas vezes não é que o meu negócio não dá lucro, é que eu não tenho dinheiro para fazer ele funcionar. Porque o empreendedor tem que ter dinheiro também. Essa coisa de que para empreender só tem que ter ideia é balela, tem que ter dinheiro, seja meu ou seja próprio, ou seja Em algum emprestado. momento, né? Eu preciso Você vai de ter dinheiro. que investir. Então tem jeito. E o segundo caso aqui, que é o caso assim, né, sonho dos deuses, é quando eu recebo primeiro e só depois eu pago, né? Então, por exemplo, no momento que eu compro até o momento que eu pago, vamos supor que o cara me deu aí 60 dias para pagar. Então, eu tenho um prazo médio de pagamento super alongado, que é o ideal. Meu prazo de estocagem aqui, vamos supor, 10 dias. Eu compro, daí 10 dias já está saindo do meu estoque. Também é um tempo assim, é um prazo ideal. Quanto menor o prazo de estocagem, melhor. E aí eu tenho mais 10 dias aí de recebimento, né? Do momento que eu vendo até o momento que eu recebo. Então, presta atenção. Do momento que eu recebo até o momento que eu pago, o dinheiro tá comigo. Eu vendi um notebook, recebi por ele e nem paguei ele ainda. Então, isso aqui é um ciclo de caixa, que a gente fica com o dinheiro do cliente na mão. Então, assim, a gente não precisa a gente não tem necessidade de capital de giro, né? A gente criou esse capital, a gente criou o dinheiro antes do dinheiro sair. E aí, o que é ideal, então? Prazo médio de estocagem. Quanto menor, melhor. Quanto menos tempo eu fico estocando esse produto, melhor. Prazo médio de pagamento. Quanto maior, melhor. Lógico que a gente tem que ter atenção para os juros que os fornecedores embutem para dar um prazo maior. Estou falando quanto maior, melhor se não tiver acréscimo de juros, né? E o prazo médio de recebimento? Quanto menor, melhor, né? É lógico que às vezes a gente precisa facilitar para o cliente para ele comprar. Mas financeiramente falando, quanto mais rápido ele comprar, melhor para a gente é. Então, esse cenário é ideal. Por isso que fim de ano, várias empresas em épocas específicas fazem promoção. Loja de roupa, virada de coleção, para não ficar tanta coisa em estoque. Loja de eletrodoméstico no final do ano, né? Sempre tem aqueles queimões, aquelas coisas. E às vezes essas vendas não são muito facilitadas em termos de divisão. Muitas vezes são à vista ou no máximo uma vez no crédito, Porque o né? cara tá querendo diminuir o tempo de estoque dele e gerar dinheiro a um curto prazo. Para pagar o fornecedor para a próxima. Pro próximo ano, para a próxima Próxima estação, próxima etapa. coleção, né? No caso de moda aí. Bom, então o ideal seria esse caso aqui. Ah, só comentar com vocês um exemplo que como que o estoque pode atrapalhar o fluxo de caixa nosso. Na verdade, a necessidade de capital de giro. Eu trabalho em empresa varejista, do ramo farmacêutico, e assim, a empresa varejista, ela é um ótimo exemplo de necessidade de capital de giro negativa. Assim, a gente recebe antes do que paga, porque o fornecedor te dá 10 dias e o cliente no máximo paga no crédito, ninguém divide de 12 vezes o medicamento, né? Então, assim, se a gente for olhar só prazo médio de pagamento e prazo médio de recebimento, é uma maravilha para a gente ter o dinheiro do cliente em mãos antes de pagar o fornecedor. Só que as pessoas não fazem uma política de estocagem bacana. Então, o que acontece? Elas estocam por 60 dias e aí elas acabam alongando o ciclo de caixa, sendo que se elas estocassem lá 10, 15 dias, elas teriam um ciclo de caixa negativo. Ou seja, elas teriam o dinheiro do cliente em mãos antes de pagar o fornecedor e teriam um cenário perfeito. Então, por isso é importante se Sem atentar contar a isso. que tem alguns produtos, por exemplo, farmacêutico, dependendo do tempo de estocagem, aquilo pode até vencer, você perder aquele produto e gerar um prejuízo maior ainda. E deteriorar mesmo o produto, né? Isso acontece muito quando tem ficar que velha, embalagem, dependendo, e a pessoa nem querer Fica comprar mais feio, não fica atrativo. Bom, então falamos do fluxo de caixa, falamos da necessidade de capital de giro. E agora outra ferramenta é a questão da gestão dos estoques, né, que eu já dei uma adiantada para vocês como é importante, inclusive por exemplo. Mas quais são os pontos principais aí relativos à gestão do estoque? Primeiro, o que vocês têm que ter em mente? Estoque é dinheiro parado, tá? Não é legal. Nas minhas consultorias financeiras, assim, né, a gente pega pequenos empreendedores que às vezes não têm tanta noção,
dessas coisas, eu já peguei cliente que achava lindo aquela loja cheia de produto no estoque, lá em cima, no armazém, ninguém tá nem vendo. Falava, gente, mas pra que isso, sabe? Isso não é sinal de riqueza. Antigamente as pessoas achavam isso, né? Uma loja com muito estoque é sinal de riqueza. Só que não, estoque é dinheiro parado, então não é nunca uma boa manter um estoque muito grande. Estoque tem que ser de acordo com a demanda. Então estoque é muito individual. A gente não pode pegar nem duas lojas do mesmo setor e definir um estoque mínimo, um estoque máximo para ela. Porque depende da demanda daquela loja. Então eu tenho que traçar estoque produto a produto, material a material, dependendo, né, de cada demanda, de cada produto ou material. Outra coisa, tem possibilidade de perda de material, que a Ana acabou de falar aqui, né? Então tem que lembrar que quando eu tenho produto parado, é possível que eu perca esse produto. Outra coisa, afeta o meu prazo de recebimento de clientes. Quanto mais eu alongo o tempo, né, desse produto parado, mais eu acabo demorando a receber do meu cliente. Se eu demoro a receber do meu cliente, eu demoro a botar dinheiro na empresa. E dinheiro na empresa é que sustenta uma empresa. Então, pode até ser que uma empresa seja lucrativa, mas se ela estiver tendo falta de caixa por muito tempo, isso quebra uma empresa. Então, não é nem às vezes a falta de lucro que faz uma empresa quebrar, mas a falta de caixa. Então, estoque muito grande faz a empresa quebrar. Possibilidade de falta de matéria-prima quando necessário. Isso aqui considerando que a gente tem um estoque muito baixo. Então, por isso que é importante a gestão do estoque, porque não pode ser nem muito alto e nem muito baixo. Não pode prejudicar a minha operação, não pode ser baixo a ponto de, né, do cliente chegar e não ter o produto, ou da produção chegar para produzir determinado material, produto e não ter o material. Então precisa ter uma gestão de estoques bem alinhada. Gestão de estoque bem alinhada significa definir o estoque mínimo e máximo para cada produto, cada material, de acordo com a necessidade, com a demanda de cada produto ou material. E entendendo o produto que mais vende, que você mais lucra, você pode até investir ou se tornar referência em alguma coisa, que é o que as pessoas mais... Vamos supor uma farmácia, aí a pessoa vê, não, a área de shampoo tá dando mais lucro. Uhum. Então, vou investir mais em shampoos, porque é algo rotativo. Ah, essa área aqui eu não vou investir tanto, porque, né? Então, é muito legal isso, porque acaba dando insights para várias coisas na área de vendas, e isso faz com que a empresa cresça ainda mais. Com certeza. Bom, então algumas dicas aí. Primeiro, crie uma rotina para sua empresa, para você conseguir determinar os estoques mínimos e máximos, né? Porque se você não tem um controle bem efetivo, também fica difícil de determinar até os estoques. Registre os produtos, né? Tem gente que não tem um sistema de registro de material, de produto. Se você tem uma empresa pequena, que às vezes não vende muita quantidade, você faz isso no Excel mesmo, mas tem esse registro. A gente tem que saber o que a gente tem, né? E pode parecer até um pouco idiota, mas existem algumas empresas que não sabem o que tem em estoque, né? Que é tão descontrolado que, assim, a gente, para partir de uma gestão de estoques, a gente precisa, no mínimo, de um controle de estoque. Se não tem o controle, fica muito difícil, né? E aí, sim, define uma política de estoque. Com o que eu vou trabalhar em termos de estoque mínimo, estoque médio, estoque máximo, né? Validade do estoque, como é que vai funcionar isso? Isso é muito individual para cada empresa, mas defina a sua política de estoques. E, principalmente para empresas grandes, né, que tem grande quantidade de produtos, grande quantidade de matérias-primas, utilizar um bom sistema de gestão vai ajudar também. Porque às vezes a gente tem tantas coisas para controlar que a gente não consegue fazer isso de forma efetiva sem um sistema. Uhum. Pela quantidade, pela complexidade. Exatamente. Bom, e era isso que eu tinha para falar hoje. Nossa, eu adorei. Ah, eu estou vendo o estoque de uma outra forma com essa explicação da Cintia. Espero que você também tenha gostado. E a gente vai para as dicas, então. Como eu citei no meio da nossa live, ó, a gente tem um artigo, a gente falou muito de fluxo de caixa, a Cintia falou de DRE, mas se você quer entender mais a fundo o que é um DRE, a gente tem um artigo sobre isso lá no nosso blog. E aqui tá até o significado da sigla, né? Demonstração do resultado do exercício. Eu não falei esse tempo todo, né? Que feio. Mas aí, fica a dica pro pessoal ir lá no blog e entender tudo. Isso. E aí lá a gente explica nesse artigo o que é e como fazer. Então, já pega, já vai lá no blog, acessa para você entender e fazer o seu. E aí,
A gente continua amanhã, último dia, aqui com a Cíntia, pra gente falar sobre o que, Cíntia? Amanhã é o dia derradeiro, né? A gente vai falar, a gente vai fechar com chave de ouro, falando um pouquinho sobre a estrutura de custos, né? Que a gente falou aqui esses dias de planejamento, controle e tal. E eu falei algumas vezes sobre custo variável, custo fixo. Mas isso ainda é um assunto que gera muita dúvida, as pessoas têm essa dificuldade de classificação. E a gente vai explicar um pouquinho sobre essa estrutura de custos. E vai analisar um pouco a eficiência de estruturar os cursos de forma melhor. É isso aí, então. Então, espero que vocês tenham gostado. Amanhã estamos aqui de volta, nesse mesmo horário. Até lá. Até lá, gente.